السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وعلى الذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد respeitados irmãos, no prosseguimento dos nossos programas reservados para os sábados, como vínhamos observando antes do Ramadan e que havíamos parado por ocasião do Ramadan, hoje estamos a retomar esses programas para, dentro deste espaço que nos é reservado aos sábados, pudermos partilhar convosco algo sobre o nosso din, algo sobre a nossa vida como muçulmanos. E o tema que elegemos para este sábado é sobre o problema que neste momento está a se verificar na província de Cabo Delgado, sobre a suposta radicalização islâmica. E, na verdade, eu não vos trago aqui coisas acabadas, nem soluções milagrosas. Simplesmente escolhi este tema para partilhar convosco e juntos fazermos uma reflexão. E há razões que nos levam a abordarmos este tema, e acreditamos também que esta abordagem já vem de forma tardia. Era suposto que nós, como muçulmanos e os primeiros afetados por aquilo que está a acontecer hoje em Cabo Delgado, era suposto que as nossas mesquitas, os nossos espaços, onde quer que nos encontremos, era suposto que falássemos muito sobre este fenómeno. Porque, em primeiro lugar, é a nossa religião que está em causa. É a nossa comunidade muçulmana que está em causa. Em primeiro lugar. Daí que temos toda a legitimidade de falarmos sobre este assunto. É um fenómeno que, embora conheçamos, mas ouvíamos falar deste fenómeno porque ocorria fora do nosso país. Mas hoje estamos a coabitar com este problema dentro do nosso espaço, que é o território nacional. Mas é estranho constatar, e o que eu trago aqui são realmente constatações, leituras baseadas por aquilo que temos estado a acompanhar, quer através dos órgãos de comunicação social, quer através de irmãos que estão naquelas regiões e que interagem conosco e nos reportam aquilo que acontece no dia a dia das populações naquelas regiões. Este problema, que teve o seu início no dia 5 de outubro de 2017 e pensava-se que era um problema muito bem localizado e que talvez precisaríamos de alguns dias para erradicar. Mas não foi o que aconteceu. O problema hoje mostra uma tendência evolutiva. São vidas humanas que se vão embora. Não sabemos se aquilo que os órgãos de comunicação social nos reportam são apenas estes números,
ou há aquilo que está por detrás desses números e outras questões que nós não conhecemos. Portanto, queremos fazer esta reflexão, estimados irmãos, e juntos começarmos a ver, e ao mesmo tempo que gostaríamos também de evidenciar aquilo que deveria ser o papel dos muçulmanos perante esta situação. A nossa base para abordarmos esta temática é o hadith do Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, no qual diz: "Man lam yahtamma bi amri al-muslimina falaysa minhum." Aquele que não se preocupar com o assunto, com as questões dos muçulmanos, então ele não faz parte desses muçulmanos. E aqueles que perdem vidas em Cabo Delgado são irmãos nossos muçulmanos. Então, se nós não nos preocuparmos também com eles, então que significado terá o nosso Islã? Daí que conseguimos ver, desde que este problema eclodiu até hoje, já houve iniciativas de solidariedade por parte de muçulmanos, não muçulmanos, principalmente dos nossos irmãos muçulmanos, já levaram alguns apoios para lá, que Allah os recompense, recompense o seu esforço. E até hoje há vários setores dentro da nossa própria sociedade muçulmana em Moçambique que têm carregado esta preocupação em relação ao fenômeno dos insurgentes em Cabo Delgado. Eu gostaria aqui de evidenciar alguns pontos que poderão merecer a nossa reflexão. Eu não gostaria aqui de trazer aquilo que são ou aquilo que é a cronologia dos acontecimentos. Não. Isso, quem quiser, pode encontrar na internet. Os órgãos de comunicação social também já nos reportaram e continuam a reportar sobre essa cronologia dos acontecimentos desde 2017 até aqui, o que é que aconteceu e o que é que está a acontecer. A verdade, estimados irmãos, este é um fenômeno estranho e novo para nós. Nós só ouvíamos falar deste fenômeno, aquilo que acontecia em outros países. Mas vivermos isto é uma novidade. Por ser novidade, na tentativa de perceber o fenômeno, acabamos avançando para várias especulações ou hipóteses. No início, falava-se de que trata-se de uma radicalização islâmica. Outra hipótese que se levantava é que este problema estava ligado ao crime organizado presente na região para a dilapidação dos recursos nacionais. Outra hipótese que se levantava era o descontentamento naquelas regiões. Até levantou-se a hipótese de que dos problemas étnicos entre a etnia Mani e a etnia Makonde. Por aí em diante. Então, são várias hipóteses, mas até agora ainda não temos uma resposta correta do que se trata. Quem são estes fulanos? O que é que pretendem? Se tem uma hierarquia? Se é um grupo altamente organizado? Tem chefias? Quem são os seus chefes? De onde vem o financiamento destes grupos? Se são vários grupos ou é apenas um grupo que se desdobra nos diferentes distritos? De onde é que recebe os apoios, se são internos ou externos? O que é que estaria por detrás deste fenômeno? Isto teria alguma ligação com a exploração dos recursos minerais na zona? Ou teria alguma ligação com as multinacionais na região? Tudo isto levantou-se. Mas a verdade é que até hoje ainda não temos uma resposta exata.
Sabemos apenas que, por lado do Estado, o Estado está lá, com a sua força efetiva, no terreno, está a fazer o seu trabalho. Então, o que é que está a acontecer? Estimados irmãos, o primeiro ponto que eu gostaria aqui de sublinhar é o seguinte: quando este problema eclodiu, as pessoas logo correram e conotaram isto com a radicalização islâmica. Por quê? Porque as pessoas olharam para os métodos de atuação do grupo. E os relatos que nos chegavam a partir das populações das zonas afetadas, e porque a população é quem apelidou o grupo de Al-Shabaab, e eles acabaram assumindo esse nome, mais tarde reivindicam para si o nome de Ahl-Sunnah wal-Jama'a, e foram ver o modus operandi dos grandes grupos terroristas radicais como Al-Shabaab da Somália, o Boko Haram da Nigéria, temos Al-Qaeda do Maghreb. Estão dizendo que não há semelhanças aqui. Então, logo, este grupo pode ser uma extensão desses grandes grupos. Principalmente porque, quando no terreno constatou-se de que haviam elementos estrangeiros, oriundos de alguns países da região dos Grandes Lagos. Então, o que é que estava a acontecer com os nossos jovens? Também constatou-se, a partir do terreno, que parte dos recrutamentos que eram feitos através de madraças. Talvez seja por essa razão que, logo no início, o governo correu para encerrar mesquitas, correu para encerrar madraças. Mais tarde viu-se que, afinal de contas, não estávamos a caminhar para uma direção e o fenômeno ia para outra direção. Mas a questão, estimados irmãos, é: como é que se pode lutar com algo que nós desconhecemos? Como é que se pode fazer isso? Alguns setores da nossa sociedade sugeriram ao governo que a única forma de conter este problema é de dialogar com as chefias do grupo. Seria muito fácil, mas por acaso este grupo tem rostos visíveis com quem se pode dialogar? Foi por essa razão que muitos acabaram viajando para aquelas zonas para perceber no terreno qual era o sentimento da população, qual era o sentimento das autoridades locais. Eu não vou trazer aqui aquilo que todos nós sabemos, que este problema, quando começou, foi pela primeira vez denunciado através das nossas lideranças religiosas naquelas regiões. O problema começa em Mocimboa da Praia, depois começa a se alastrar para outros distritos, aldeias e localidades, não é? E por aí em diante. Mas as maiores vítimas eram os muçulmanos. Então, a primeira questão que eu queria colocar é: por que é que se correu logo e chegou-se a esta conclusão estranha de que trata-se de radicalização islâmica? Em parte foi por causa desta semelhança na maneira de atuação deste grupo e dos grupos conhecidos no mundo, mesmo o chamado Estado Islâmico. E porque depois, na altura, circularam vídeos em que apareciam elementos deste grupo ainda a falar em nome do Islã, a falar em nome de Allah. E depois, no terreno, foi importante constatar, a partir de algumas lideranças religiosas que nos confirmaram de que, no início, estes jovens discutiam com os líderes das mesquitas. Até lá,
Até aí pensávamos que era um conflito entre duas gerações, entre a velha guarda e os novos líderes emergentes. Isto acontece em qualquer lugar. Talvez à procura de espaço, e ele não encontra este espaço, e depois começa a apelidar os outros de que estão desviados da verdadeira religião, portanto, eles estão desviados da senda traçada pelo Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, pelo profeta do Islã. Então, significa que todos os muçulmanos estão retrocederam na questão do Islã, então precisamos combater esses muçulmanos para que eles se convertam ao verdadeiro Islã, e que o grupo olhava para si como os representantes legais do Islã. Tudo isto fez com que as pessoas pensassem que estávamos perante uma radicalização da religião islâmica, e que este grupo procurava, conforme alegava, trazer aquele Islã genuíno. Porque depois fomos ver os vários discursos que vinham de lá, a partir de Nangad e mais outras regiões, que este grupo considerava de que as pessoas não deveriam levar seus filhos para frequentar escolas nacionais. Não poderiam usar BEI, não podiam ir ao hospital, não poderiam... Enfim, e todo aquele muçulmano que colabora com o governo ou tem simpatias com o governo, era visto como um apóstata, era visto como um descrente, um dissidente do Islã. Então, eram combatidos. Então, tudo isto fez com que algumas pessoas pensassem que realmente estávamos perante uma radicalização islâmica. A verdade é que nós cá em Moçambique, nós muçulmanos, sempre tivemos as nossas diferenças, as nossas divergências. Mas há um dado muito importante aqui a sublinhar. Em Moçambique, nós jamais tivemos uma experiência desta natureza em que um muçulmano diverge com outro muçulmano ou diverge com um não muçulmano ao ponto de pegarem arma e começar a provocar guerra. Nós nunca vivenciamos essa experiência e não faz parte da nossa tradição. Podemos ter as nossas diferenças. Já houve momentos aqui de grandes diferenças, principalmente no momento do rompimento entre o Islã, que era visto como um Islã tradicional, e um Islã que vinha já da Arábia Saudita, e dizia-se que é o problema do wahhabismo. Tivemos momentos, pessoas foram parar na cadeia, mas nunca ninguém pegou em arma a matar o outro. O que pressupõe logo que a violência desta forma não pode ter surgido de dentro da comunidade muçulmana em Moçambique. Só pode ter sido algo que veio de fora. Agora, de onde é que veio? É a tal resposta que nós precisamos. Temos aqui um ponto de interrogação. Estimados irmãos, por isso mesmo eu dizia que o primeiro ponto que nós precisamos aqui sublinhar é que isto que está a acontecer em Cabo Delgado em nada tem a ver, nem de perto nem de longe, com o Islã. E este ponto aqui vai nos levar a um dado muito importante, que do nosso lado como muçulmano, como muçulmanos, precisamos saudar, incentivar, encorajar e acarinhar, não só, mas sim assumir. Porque o nosso dini nos ensina uma coisa: quando alguém faz um bem, nós devemos agradecer, independentemente da sua religião. O que é que eu quero dizer com isto? Se repararem, estimados irmãos, desde o primeiro momento que este problema eclodiu até hoje, o posicionamento do governo e do Estado nunca foi de considerar este problema uma radicalização islâmica. Reparem, não estão a inventar. Acompanhem
os órgãos de comunicação social, os jornais, por aí em diante, sempre usaram termos malfeitores, insurgentes, por aí em diante, homens armados, mas nunca extremismo islâmico, radicalização islâmica. Estou a falar do discurso oficial. E este discurso oficial foi assumido pelo mais alto magistrado da nação, que é o Presidente da República. Qual é a importância deste dado, estimados irmãos? A importância deste dado é que Moçambique, desde o primeiro momento, procurou afastar qualquer tipo de ligação entre aquilo que está a acontecer em Cabo Delgado com o Islã. Portanto, este dado precisa ser acolhido e este posicionamento precisa ser acarinhado e saudado. Foi muito importante. Suponhamos que o governo, desde o primeiro momento, tivesse assumido isto como uma radicalização islâmica. O que é que isso implicaria para nós como muçulmanos? Para Moçambique como um país? O que é que implicaria? O que é que nós viveríamos em nome da segurança global? Talvez hoje teríamos experiências como experiências do Iraque, experiências da Líbia, experiências do Congo, experiências da Nigéria e por aí em diante. Portanto, foi muito importante. É por isso que até hoje o problema está sendo tratado como puramente um problema doméstico. Então, este posicionamento da parte das autoridades moçambicanas, este posicionamento deve ser complementado com a intervenção da própria comunidade muçulmana. Exatamente para enfatizarmos de que este problema nada tem a ver com o Islã ou com os muçulmanos. Nós estamos a dizer que alguns dos nossos irmãos não possam ser instrumentalizados. Porque sim, podemos afirmar isso, que alguns dos nossos irmãos foram instrumentalizados e foram levados a crer que estão a defender uma causa genuína do Islã. E no meio dessa convicção, também pode ter acontecido aí aliciamentos. Então, logo não podemos ficar de braços cruzados. Então, o primeiro ponto é isto. E o que nos interessa neste momento é realmente provar que este problema não tem nada a ver com o Islã ou com os muçulmanos. Não é um problema doméstico, mas é um problema que afeta a sociedade toda. Estamos a entrar já para o segundo ponto da nossa reflexão. Perante um fenômeno destes, no início houve uma apatia. As pessoas diziam assim: é um problema dos muçulmanos. Mas depois vão ver que é um problema que compromete até a própria economia nacional, compromete a soberania nacional. Então não é problema dos muçulmanos, é problema dos moçambicanos. Qual é a diferença entre assumirmos como um problema só dos muçulmanos e assumirmos como um problema de todos os moçambicanos? A diferença é que quando nós assumimos que é apenas um problema dos muçulmanos, então vamos adotar medidas de contenção a esse nível. Enquanto afeta os muçulmanos, não há problemas, o país está bem, vamos avançar. Mas se assumimos
este problema como um problema nacional, um problema que afeta a nossa coesão e a unidade nacional, então também vamos adotar medidas de contenção a esse nível. Estaríamos a combater o problema, estaríamos a enfrentar, estaríamos à altura de enfrentarmos o problema. Este não é problema só do muçulmano. É problema de toda a sociedade moçambicana. Mas, estranhamente, este problema é mais falado fora do país do que dentro do país. Nós ainda continuamos com a nossa apatia, dizendo assim, é problema de Cabo Delgado, eu estou aqui no Maputo, não tenho nada a ver com isso. E aí estamos a cometer um grave erro. É problema de Cabo Delgado. É por isso que surgiram aquelas respostas, mas por que só em Cabo Delgado? Por que só em Mocimboa da Praia? E é aí onde as pessoas começaram já a ligar entre as condições de vida daquelas regiões e a eclosão deste fenómeno de radicalização. Estimados irmãos, quando membros deste grupo anunciam que são muçulmanos e lutam por uma causa islâmica, este anúncio é suficiente para nós assumirmos categoricamente que estamos perante um problema de radicalização islâmica? É suficiente? Vou dar um exemplo. Vamos supor que o mundo inteiro hoje decidiu, o mundo inteiro decidiu considerar Hitler um Deus. É suficiente para nós considerarmos Hitler um Deus só porque o mundo todo diz que ele é Deus? Porque aí perguntaríamos, o que é que o próprio Hitler diz de si? É um exemplo. Poderia ser outra pessoa, eu preferir buscar exemplo de alguém que já morreu. Mas o que é que ele próprio diz? Então, hoje surgem muçulmanos que, em nome do Islã, levam a cabo ações que colocam em risco a vida dos inocentes. Só por isto podemos assumir que é uma radicalização islâmica? Vamos condenar toda uma religião porque alguns dos seus seguidores levaram a cabo ações em seu nome? É suficiente? Não. O que é que o próprio Islã diz? Estimados irmãos, aqui já entramos num outro ponto. Hoje em dia é normal você ouvir a chamada Guerra Santa. E traduzem a palavra Jihad por Guerra Santa. Uma vez nós tivemos aqui a oportunidade de explicar que Guerra Santa é um vocabulário estranho no dicionário islâmico. A religião islâmica jamais conheceu uma Guerra Santa. A Guerra Santa é um vocábulo que pela primeira vez foi usado pelos cruzados quando vinham combater os muçulmanos no Médio Oriente. Então, moviam Guerra Santa. O Islã tem um vocábulo próprio, chama-se Jihad. Agora, o que é Jihad? Porque este termo, Guerra Santa, traduzido para o árabe, seria Al-Harbul Muqaddasa, Guerra Santa. Jihad não é Harbul Muqaddasa, não é Guerra Santa. O Corão usa o termo Jihad, não usa o termo Harbul Muqaddasa. Procurem de uma ponta a outra do Al-Corão, não vão encontrar este termo, Guerra Santa. Guerra Santa foi um termo que veio com os cruzados na Idade Média, quando, segundo eles, lutavam contra os infiéis muçulmanos, como nos chamavam. Estimados irmãos, Jihad é uma palavra árabe que significa esforço, empreendimento de esforço.
vem de juhd, jahadun. Por isso nós temos uma oração noturna que se observa na vigília, chamada tahajjud, porque precisa de esforço. Não é fácil acordar aquela hora, fazer wudu, fazer salat, porque é um momento em que o sono começa a nos acarinhar e a embalar. Mas você deixa tudo isso e vai fazer wudu para fazer salat, então isso precisa de esforço. Então chama-se tahajjud. A pessoa que se esforça em fazer algo chama-se mujtahidun. Quando o árabe diz hadha mujtahidun, este é aplicado, alguém que se esforça. Então o Coran usa o termo jihad, cuja raiz significa esforço. Jahdun ou juhdun. Jahdun também significa cansaço. Agora, o jihad tem várias formas. Sair de casa, ir chamar as pessoas, convocar as pessoas para o Islam é jihad. Escrever sobre o Islam é jihad. Gravar sobre o Islam é jihad. Quer dizer, todo o trabalho que você faz em prol da religião é jihad. Entretanto, no tempo em que o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam chegou, onde não haviam estas instituições internacionais de defesa dos direitos humanos, da honra, do bom nome e por aí em diante, não haviam estas instituições, era a lógica da força que funcionava. Os muçulmanos eram perseguidos, eram negados o direito à vida, eram negados aquele direito que hoje as nossas constituições no mundo já estabelecem, a liberdade religiosa. Foram perseguidos. E nessa perseguição, perderam seus bens, perderam suas vidas. O Islã propôs que, olha, o muçulmano também tem o direito de lutar para defender a sua honra, para defender a sua crença, para defender a sua vida, para defender o seu território. Foi com esses objetivos que o profeta e os seus companheiros combateram. Mas, entretanto, as orientações que o Nabi sallallahu alaihi wasallam dava aos seus companheiros, vejam, estas orientações precisam de ser refletidas. Sabe o que é que ele aconselhava quando as pessoas saíam para o combate? Dizia assim: não matem crianças, não matem mulheres, não matem velhos. Vão encontrar pessoas isoladas a venerar os seus deuses. Não lhes façam mal. Não cortem, não abatam nenhuma árvore. Isto é, não danifiquem as machambas das pessoas. O que é que isto quer dizer? Preservar o meio ambiente. Combatam apenas aquele que empunhou a espada para vos combater. E mesmo assim, se porventura este que empunhou a espada chegasse a uma situação de rendição, os muçulmanos tinham que aceitar essa rendição e parar por aí. Agora, estimados irmãos, peguem estas orientações que o profeta dava aos seus companheiros que iam ao combate e tentem ver a atuação dos grupos radicais que hoje conhecemos. Estas decapitações que fazem, a maneira brutal como matam inocentes, matam crianças, matam velhos, inocentes, destroem casas, incendeiam casas. Pode-se dizer que isto é do Islã? O próprio Islã condena esse tipo de coisas. Como é que você vai proibir uma mãe de dar parto num hospital onde há condições para dar esse parto? Como é que você proíbe um pai de levar seus filhos à escola? Quer dizer, você está a propagar a ignorância. A propagação da ignorância na religião islâmica é algo legal? É algo condenável. O profeta do Islã
depois da primeira batalha de Badr, quando fez 70 dos descrentes cativos, ele aceitou o resgate. E quem não tivesse condições financeiras para o seu resgate, o que, que o profeta dizia? Disse assim: aquele que sabe ler e escrever deverá ensinar 10 crianças muçulmanas a ler e a escrever. Será o preço do seu resgate. Onde é que vocês já viram um comandante militar a fazer isto? Então, quando nós comparamos aqui, então temos a certeza de que aquilo que está a acontecer em Cabo Delgado nada tem a ver com o Islã. Nada tem a ver com o Islã. As pessoas que pegam em armas, começam a terrorizar populações inocentes, começam a estragar as machambas das pessoas, incendeiam suas casas, tudo isso, eles precisam ser confrontados com estas práticas do profeta. Portanto, não é assim. Portanto, mais uma vez, estamos a dizer que isto não tem nada a ver com o Islã. Mas nós, como muçulmanos, o que é que nós poderíamos fazer? Há muita coisa que nós podemos fazer. Estimados irmãos, quando nós olhamos para os integrantes deste grupo, vamos encontrar que são jovens. Jovens numa faixa etária entre os 18 aos 35 anos. São jovens. E um jovem é uma força bruta. Esta força pode ser usada para o bem, pode ser usada para o mal. Então, daí, avançamos mais um passo. Quais são os programas e projetos que foram desenhados no sentido de ocupar os jovens naquelas regiões? Quer seja por parte do Estado, quer seja por parte da própria comunidade muçulmana. Allah subhanahu wa ta'ala chamava a nossa atenção, e o Nabi alayhi salatu wassalam chamava a nossa atenção para o perigo de se, o perigo da ociosidade, quando você tem muito tempo de sobra e não tens nada para fazer. Primeiro vamos para o Coran. Reparem que num dos capítulos do Coran, Allah diz no surat Alam Nashrah Laka Sadrak, no final o que é que diz? فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَرَغَبْ فَإِذَا فَرَغْتَ. Al-Faragh é o tempo livre. Quer dizer, quando tiveres tempo livre, فَانْصَبْ, cansa-te com qualquer coisa para fazer. Não fica sempre de braços cruzados. Acabaste de fazer seu ibada, adoraste Allah, fizeste salat, acabaste, já terminou, agora vais ficar de braços cruzados? Não. Inventa qualquer coisa para fazer. Ocupa o teu espaço, ocupa o seu tempo com coisas benéficas. O ser humano, por natureza, tem que ter algo para fazer. Se não ocupa o seu espaço com coisas benéficas, vai ocupar com coisas maléficas. O Nabi alayhi salatu wassalam diz: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. Duas dádivas de Allah. Duas dádivas de Allah. Maghbunun fihima kathirun minan nas. Maghbun, estimados irmãos, vem de ghubn. Ghubn o que é? É assim. Eu vou usar uma linguagem comercial. Um comerciante, antes de fechar um negócio, ele faz um estudo de viabilidade. Se pode ou não pode aderir àquele negócio. Então, o que é que ele pretende? Ele, quando compra uma mercadoria, ele diz: olha, se eu comprar esta mercadoria com este valor, poderei depois vender com um valor acrescido que me garanta o lucro? Portanto, o produto que eu vou buscar, tem mercado? Sim. Há procura? Sim. Este preço com que eu vou comprar a mercadoria vai me permitir acrescentar já o meu lucro e vender com facilidade? Sim. Então, mediante isso, ele compra, depois revende e aí obtém lucro.
Mas quando ele sabe que ao comprar com este preço não vai poder acrescentar nada, terá que vender ao mesmo preço ou um preço baixo, não compra, porque não é um negócio rentável. Então, se um comerciante não percebe isso, mesmo assim compra para vender a um preço baixo, isto chama-se roubo nun. Porque ele não está a tirar lucros. Então, marbun aqui é aquela pessoa que não sabe investir o seu tempo ou investe em coisas maléficas. Então, Allah está, aqui o Nabi alayhi salatu wasalam está a dizer que Allah concedeu a cada um de nós duas dádivas. Mas a maior parte das pessoas acabam não tirando proveito dessas dádivas. Se tiram proveito, na verdade não são proveitos, mas sim tiram prejuízos. Muita gente nestas duas dádivas são prejudicadas por não saber investir. Quais são essas dádivas? O Nabi alayhi salatu wasalam diz: As-sihhatu wal-faragh, a saúde e o tempo livre. Quando temos saúde, em vez de investirmos a nossa saúde em coisas benéficas, investimos a nossa saúde em coisas maléficas. Tem saúde, vai beber. Ao beber, danifica a sua saúde. Depois, as poupanças que já tinha, vai ter que gastar no hospital. Isto é benefício ou é prejuízo? É prejuízo. Al-Farag, o tempo livre. Tem tempo livre, uma dádiva que Allah lhe concedeu. Em vez de investir essa dádiva em coisas benéficas, vai investir em coisas maléficas. Em vez de investir para aprender algo, não é? Para disseminar boas práticas, não. Vai investir a pensar em coisas negativas. Logo, vai entrar neste tipo de grupos. Começa a matar pessoas, começa a decapitar pessoas, começa a estragar, incendiar casas. Ele depois, amanhã, no dia do juízo final, vai responder por isso perante Allah. O que é que ele fez com o seu tempo? Teve prejuízos. Então, é preciso ocupar. Então, a questão é: quais são os programas que existem para os jovens, programas direcionados para ocupar os jovens? É aí que nós deveríamos investir, como Estado, como comunidades, como sociedade, deveríamos investir nesses programas para ocupar aqueles jovens lá nessa zona, para terem perspectivas. Porque uma pessoa sem perspectivas é um potencial a ser usado para o mal. Então, estimados irmãos, nisto nós temos que trabalhar e de forma urgente. É preciso que a pessoa tenha objetivos e metas a atingir, pensar em coisas benéficas. Mas hoje o que é que acontece com a nossa juventude quando você sai de Maputo, cidade capital? E quanto mais vais para as localidades, para os distritos, a situação piora. Apanha, as pessoas de manhã acordaram, não tem perspectiva. Isto acontece principalmente nas ilhas. Quando vai para a ilha de Moçambique, vai para a ilha do Ibo, vai para onde? Acordou, a pessoa acordou, está ali só a conversar. Sai, vai à praia, faz uns biscatos aqui e ali para garantir o almoço. Almoçou, acabou, depois está sentado na sombra de uma árvore com os amigos ou estão a jogar cartas, não sei o quê. Isto é futuro? Não é. Então, é preciso ocupar este jovem. É preciso incutir nele de que ele pode ser instrumento para o bem, como pode ser instrumento para o mal. Mas nós queremos que ele seja instrumento para o bem. A pessoa acordou, é verdade, tem de comer, mas está sempre a pensar: e os meus filhos de amanhã? E se eu morrer, meus filhos, como é que vão ficar? Porque não tem possibilidades de pôr os filhos na escola. Os preços são exorbitantes.
São exorbitantes. Se tem alguém doente, não consegue levar ao hospital. Se consegue levar ao hospital, o hospital está sem medicamentos. Isto cria frustração. Então, é preciso investir. É preciso investir para amanhã também estes jovens sentirem que eles devem prestar contas à própria comunidade. E, afinal de contas, eu estou a conseguir estudar, estou a conseguir pôr os meus filhos a estudar, estou a trabalhar, porque esta comunidade me ajuda, esta sociedade me ajuda, este governo me ajuda. Então, por que eu vou fazer mal a ele? Antes, pelo contrário, eu tenho uma dívida com todos estes. Como é que eu vou pagar essa dívida? Trabalhando em prol da sua própria comunidade, em prol da sua sociedade, em prol da sua própria nação. Estimados irmãos, estamos a falar isso porque são coisas que nós encontramos no terreno. Você, quando conversa com os jovens, eles levantam um monte de problemas. Você fica sem saber, mas como é que eu vou ajudar esta gente a resolver estes problemas? É preciso sentar com eles, conversar, dialogar. Quais são as vossas preocupações? O que é que vocês pensam? Às vezes eles até... Quer dizer, não basta só... Mesmo que você pegue dinheiro, milhões, vai lá entregar, tome, está aqui. Ele nem sabe desenhar um projeto. Então, você tem que ajudar. A melhor forma de investir esses fundos. Então, quando você encontra jovens sem perspectivas, com frustrações, de repente ele recebe anúncios, é bombardeado com vários anúncios de todo canto, dizendo que, ei, na região onde tu estás, essa região, debaixo do solo onde você está, é um solo rico. E começa a ver as multinacionais, estão a entrar, não sei o que, por aí em diante. Qualquer um é natural que pense assim, olha, então se aqui tem recurso e toda esta gente está a vir para aqui, eu já tenho, até amanhã, já tenho os meus problemas resolvidos. De repente, dia seguinte, não consegue resolver seus problemas. Só está a ver pessoas que entram e saem, entram pobres e saem ricos. O que é que ele vai pensar? Que não. Então, a forma mais fácil de eu conseguir também essa riqueza é enveredar por este caminho perverso. É assim que começam a se criar redes criminosas. E, naturalmente, essas redes vão usar qualquer coisa. E uma dessas coisas é o Islã, que é predominante naquelas regiões. E depois... Normalmente qualquer aventureiro também ganha simpatias, porque ele acredita que está a lutar por uma causa. Ele facilmente é instrumentalizado e é levado mesmo a acreditar que ele está a defender uma causa. Está a defender isso. Então, para dizer que o problema de Cabo Delgado, estimados irmãos, não pode ser visto apenas como um problema dos muçulmanos. A responsabilidade daquele problema deve ser partilhada por todos, por toda a sociedade. Mas isto começa essencialmente por percebermos a natureza do fenômeno. O que é isto? Quem são estes? Precisamos perceber isso. Aí então a nossa academia também deve trabalhar. Os nossos pesquisadores... A nossa academia deve trabalhar, usar os mecanismos que tem para tentar perceber, do ponto de vista psicológico, do ponto de vista antropológico, do ponto de vista social, do ponto de vista religioso, não só apenas do ponto de vista político. E associar tudo isso. Portanto, a própria ação do governo deve ser complementada com estes estudos, com este envolvimento também. Por outro lado, num problema como este, é preciso contar muito com o apoio das lideranças locais, comunitárias, religiosas, tradicionais. É preciso contar. Sabem por quê, estimados irmãos? Estas lideranças estão 24 horas ligadas às comunidades.
conhecem as dinâmicas locais. Porque parte destes jovens eram alunos desses líderes religiosos. Conhecem. Então, é preciso contar com o apoio deles. Como apoiar? Protegendo-os também, porque eles também sofrem ameaças desses grupos. Ora, se você passa a olhar para este líder religioso como um adversário, não estás a fazer nada, não estás a resolver problema nenhum. Estás a agudizar ainda mais. Estes foram alertando. É preciso tomar isso em consideração. Estimados irmãos, o problema de Cabo Delgado, que começa desde 2017, até hoje não estamos a conseguir resolver, ainda há muitas perguntas que clamam por respostas e o tempo está a passar. Isto não nos ajuda, porque cria aquele medo de que este problema talvez veio para ficar. E se veio para ficar, então estaríamos a preparar o terreno para termos aqui uma Nigéria ou Somália? Estamos preparados para aguentar isso? Não. Não, não estamos. Mesmo entre nós muçulmanos, é preciso criar fóruns de debates, de análise sobre este fenómeno. E a partir daí, tentarmos encontrar formas de solucionar. Porque é o nosso dini que está em causa neste caso. Apesar de que o islamo não tem nada a ver com este problema. Então não basta só nós andarmos de colher. Este problema não tem nada a ver com o islamo e acabou, ficamos de braços cruzados. Não. Temos que ser mais proativos. Portanto, este problema diz respeito a todos nós. Estimados irmãos, nós, nas nossas mesquitas, por acaso, temos algum controle? Temos segurança nas nossas mesquitas? Imagine que um daqueles jovens vem camuflado, vocês nem conhecem quem é, que ainda não tem rostos visíveis. Vem aqui, faz salate conosco, deixa alguma coisa, vai. De repente, estamos a ouvir que houve uma explosão aí. Então, nós precisamos conhecer a nossa religião, conhecer como é que esses grupos atuam, qual é a gênese deles, o modus operandi, sermos vigilantes. É muito importante. Não só dentro das nossas comunidades, como nos nossos bairros, nas nossas localidades, sermos vigilantes. Quem é quem? Às vezes você vê numa mesquita, de repente, pessoas estão a entrar à noite e dizem que vinham ali para dormir, tem um programa, não se sabe de onde é que vem, quem são, não anunciaram nem nada. Não, é preciso controle. Sim, mesquita é casa de Allah. Mas casa de Allah também é preciso respeitar. É preciso respeitar a casa de Allah. Então, estimados irmãos, este problema, como eu dizia, só queria trazer aqui uma reflexão. Não é um problema acabado, porque ainda está em curso. A cada dia estamos a ver novas dinâmicas. Só para terminar, queria partilhar convosco que recentemente acompanhei uma informação que dá conta de que pessoas que foram mortas por estes insurgentes foram encontradas sem órgãos humanos. Então, o grupo está sofisticado, seu modus operandi. Já está agora a extrair órgãos humanos. Isto é de Islã? Em que parte o Islã ordena fazer isso? Então, significa, pode, é uma hipótese, este grupo pode estar ligado também a esta rede criminosa de tráfico de órgãos humanos. Por que é que extraíram aqueles órgãos? Precisamos ser vigilantes. Se hoje está em Cabo Delgado, amanhã pode ser numa outra província. Nada nos garante. Tanto que até alguns elementos deste grupo saíram da província de Nampula, em alguns distritos, como Memba, por aí em diante. Até há pessoas que fazem a logística deste grupo, oferecem a logística deste grupo. Não é?
e ele circula através, como é que é feita o envio dos valores? Através disto que hoje conhecemos, M-Pesa, M-Cash, por aí em diante. Eles fazem isso. E depois, há um outro aspecto muito importante. Os órgãos de comunicação social podem fazer parte da solução, como também podem fazer parte do problema. Depende da maneira como vão abordar este assunto. Nós sabemos que, ultimamente, notícia é tudo aquilo que está mal. Quer dizer, se você abrir televisão e ouvir dizer que, olha, as crianças numa região tal já foram vacinadas todas, você diz que isso não é notícia. Notícia é aquilo que está mal. E por quê? Os órgãos de comunicação social têm que continuar a viver e precisam de fundos para viver. Como é que eles vão vender? Vão vender o seu produto. O seu produto o quê? É exatamente dar a conhecer aquilo que está mal. É importante que todos nós precisamos estar bem informados. Mas, às vezes, quando se dá maior enfoque, maior visibilidade às ações de grupos criminosos, dá a sensação de que este grupo é maioritário, é predominante. Ao mesmo tempo, muitos muçulmanos estão aqui envolvidos em ações humanitárias. Estas ações não são conhecidas. Não são conhecidas. Se se dá algum destaque, é só pouco ali no rodapé. Não. É preciso inverter. Portanto, os mídias têm uma responsabilidade também. Responsabilidade no sentido de que? No sentido de, sim senhor, passar a informação, mas ao mesmo tempo serem críticos para mostrar à sociedade de que este caminho é negativo. Porque as pessoas assumem logo aquilo que vem na televisão, assumem como verdade. Ninguém procura por provas. Não, eu vi na televisão. Então, você não pode só trazer a informação que houve ataques desta natureza. Acabou. Parou aí. Então, isto é legal. Não. É preciso o quê? O que está a acontecer é isto. Mas, este caminho é negativo. Contraria aquilo que é a nossa tradição pacífica. Então, precisamos trabalhar muito nisto, estimados irmãos. Precisamos falar muito deste fenômeno. Precisamos falar muito. Eu não queria aqui alongar, queria deixar um espaço para perguntas e respostas, mas como disse logo no início, que não estou a trazer aqui soluções mágicas, simplesmente queria partilhar convosco esta reflexão, mas o meu foco nesta reflexão era exatamente de dizer, de viva voz, que este problema não tem nada a ver com o Islã, não tem nada a ver com muçulmanos, por mais que o grupo faça o que faz, anunciando o nome do Islã, não tem nada a ver com o Islã. E o fato deles usar o nome do Islã não deve ser uma justificativa para acusar uma religião toda e acusar uma comunidade toda. Porque nós não temos interesse nisto. Desde que isto começou em 2017 até hoje, nós muçulmanos, se isto é um problema religioso, islâmico, o que é que nós ganhamos com isso? Até hoje, o que é que ganhamos? A nossa economia aumentou? Os muçulmanos tornaram-se mais ricos? Nada. Só estamos cada vez mais a perder. Então, isto não tem nada a ver com o Islã. E se nós pensarmos que, conotando o Islã com este problema, estamos a resolver? Não, não estamos a resolver. Estamos ainda a pôr lenha no fogo. Então, é bom que comecemos desde já a olhar para o problema como um problema que afeta todo um país. Não só Cabo Delgado. Porque cada um de nós faz parte deste tecido social, do Rovuma ao Maputo. Queria mais uma vez agradecer aos irmãos que estão aqui, que nos acompanharam neste momento,
E quero acreditar também que esta reflexão e esta partilha da reflexão convosco tenha conseguido abrir os vossos apetites e as vossas mentes e, a partir de já, começarmos a acompanhar o problema com muita atenção, com uma mente aberta, na busca de soluções para o problema, para que, se nós conseguirmos essas soluções, serão soluções para todos nós, não para uma determinada camada. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.